você acha que ela vai descer? Ela vai descer assim ou assim? Sim. Deixa eu ficar falando. Tia, tem que voar essa pia primeiro. Vou pendurar aqui na pau. Aqui, ó. Ixi, pendurar na pau aqui. O que você falou, Xena? O quê? Aí pode durar com um tomatinho. Vai lá pro YouTube lá. Ô, Barbie, vem aqui, Barbie. Barbie.